Você está com barulho na suspensão do Prisma e não faz ideia do que pode ser, então vou te mostrar aqui uma solução que é uma solução que vai trazer para esse carro aqui, que vai solucionar os barulhos desse carro aqui e que pode ser do seu também. Só para vocês terem uma ideia, vocês estão vendo aqui que a tampinha tá vazando óleo, né? Na tampinha, ó. Por fora aqui. Vou botar aqui na bancada para vocês enxergarem melhor. Deixa eu ver se dá para ver melhor aqui, desse lado. Ó, mostrou, ó. Minha mão aqui limpa. Com óleo. Chega a brilhar, né? Olha o óleo amarelado aqui na minha mão. Além disso, um dos problemas está sendo a bilheta, ó. Observe aqui como que ela cai. A bilheta é uma peça que tem que ser rígida. E nesse caso aqui, ó, molenga, com o dedinho a gente mexe. Aqui embaixo, então, ó, olha a parte de baixo dela. Como é que a gente mexe com facilidade, ó. Você joga, ela vai andando sozinha, ela cai, ó. Ela cai. Aí. Bom, se você está com problema de suspensão no seu carro, barulho na suspensão, e não faz ideia do que pode ser, ou está achando que pode vir a ser os amortecedores, já te peço para que você se inscreva no canal aqui de baixo, tá bom? Já deixe seu gostei no início do vídeo, porque aqui nós somos especialistas em suspensão automotiva e estamos aqui para te ajudar. Ficamos no Rio de Janeiro, temos 2 lojas, vou deixar as 2 lojas aqui na descrição, tá bom? Se acompanha esse vídeo até o final, eu tenho certeza que isso vai te esclarecer e solucionar o barulho no seu carro que tanto te incomoda. Vamos lá, estamos com as bilhetas aqui devidamente retiradas, tá bom? Vou tampar isso aqui. Bucho da barra trocada, vocês podem ver como é que tá o estado. Esse lado aqui, ó, chega a estar rasgado aqui, né? E aqui também não precisa nem falar. Foi trocado aqui, beleza. Bucho da barra foram Mobenzani, bilhetas foi Cofap, pra quem quiser saber de marca. E agora aqui, ó, pra vocês verem, tá sendo colocado já no lugar. Bilheta Cofap, né? E agora ela não fica caindo, né? Como essa aqui está. Vou mostrar pra vocês como é que tá essa bilheta, vamos ver. Cadê? Aqui. Com o dedinho, ó, no meio disso aqui, tá? Aí, coifa rasgada. Tá bom? Desse outro lado tá até melhor, ó. Tá bem mais rígido. Porém, esse aqui, um lado geralmente estraga a bilheta. Então, ó, o outro aberto. Agora vamos ver como é que tá o outro lado aqui, pra vocês verem. Geralmente, bilheta, a gente tem que trocar os dois porque elas trabalham em conjunto. Então, aqui, essa aqui tá pior ainda, ó. Não preciso nem falar. Coifa aberta aqui também, né? E molenga, tá? Com uma folga bem grande, inclusive. Vocês não conseguem verificar isso aqui, mas já digo pra vocês. Bom, família, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Estamos fazendo aqui para mostrar pra vocês que barulhos de suspensão vão existir sim, mas que eles têm solução e aqui somos uma empresa especializada em acabar com o barulho dos carros, tá bom? Ficamos situados no Rio de Janeiro, temos 2 lojas físicas, uma na Praça Seca e essa aqui, vocês estão vendo no Recreio dos Bandeirantes, tá bom? Essa aqui tem apenas 7 meses de fundação, a outra tem mais de 9 anos, tá bom? E as duas são tão especializadas quanto a outra, relacionadas à suspensão e amortecedores remanufaturados, em que nós oferecemos 2 anos de garantia. Bom, espero que vocês tenham gostado. As peças foram devidamente trocadas, tá bom? E estamos aqui prontos para atender e acabar com o barulho dos carros. Esse aqui já está sendo acabado, já mostramos quais são os problemas e estamos trocando agora as peças, não tem muito mais o que mostrar, são peças novas, tá bom? E mostrei também as marcas, caso vocês estejam querendo fazer na casa de vocês e não façam ideia de marcas de qualidade, estou deixando aí pra vocês. Então, fiquem com Deus. Se você não é inscrito ainda, se inscreve no canal aqui embaixo, tá bom? E lá vai ter nossos telefones, nosso site, nosso telefone para contato. Caso vocês queiram tirar alguma dúvida também, deixe nos comentários aqui embaixo que eu vou estar ajudando vocês, tá bom? Fiquem com Deus. Fui!